Ora, sejam muito bem-vindos ao Somos Gaming, eu sou o Rolo, estamos aqui para o segundo episódio de Deadlight. Vamos então hoje conhecer melhor esta cidade infestada de zombies. Para quem não esteve atento ao primeiro episódio, estamos a jogar então em Seattle, nos Estados Unidos. Neste mundo então cheio de zombies. No primeiro episódio não houve muita ação, portanto foi mais uma questão de conhecer a jogabilidade, perceber então os timings e a mecânica do jogo. Como expliquei também no primeiro episódio, também não vai haver muita ação assim. O jogo incentiva-nos a procurar outras soluções em vez do contacto direto com os infectados. Portanto, armadilhas, como vimos no primeiro episódio também, fugir, portanto, a própria solução de ter que correr pela vida. Vamos então ver o que é que esta parte nos reserva. Estamos então à procura da nossa família, com a nossa personagem Randall Wayne. Separámos do nosso grupo, que fugiu então pelo telhado, e nós já não tivemos essa oportunidade de os acompanhar e tivemos que seguir o nosso próprio caminho. Agora aqui temos já um zombie a vir atrás de nós, e como não temos nenhuma arma temos que procurar outra solução. E pronto, e ficas aí agora e nós vamos seguir o nosso caminho. E pronto, aqui um bom exemplo de como o jogo nos incentiva então a procurar outras soluções que não então o contacto direto com os próprios zombies. Portanto, ficou bem visível dessa mecânica, dessa estratégia então, que eu acho bastante positiva. Portanto, sou a favor deste tipo de abordagem em vez daquele constante tiroteio. Aqui temos então a primeira arma. Lá está. Para então, se nós quisermos optar por esse caminho do contacto, temos aqui a primeira arma. Mas, pelo que tive a ver e pelo conhecimento que tenho do jogo, não vai ser fácil. Portanto, não é fácil e será sempre a última opção o contacto com os zombies. Contudo, já deu aqui para utilizar para abrir uma porta. É sempre positivo. No time to waste. Este sozinho pode levar. Este aqui também. Pronto, assim é fácil. Portanto, assim não. Como assim? Não morres. Ah. Aqui a ficar presa na parede. O jogo é de 2012. Saiu na altura para a Xbox 360 e para o PC. Nós estamos a jogá-lo então no PC. E há alguns detalhes onde se nota então essa antiguidade relativa, né? Porque 2012 também não é assim há muito tempo. Ali estamos a ver então dois zombies do pequeno almoço. Eu não sabia que carro é que esta alavanca ia ativar. Portanto, aqui era mais uma armadilha. Contudo, eles aqui não podem passar, portanto acabou por também servir. E vocês estão a ver agora este efeito. É o efeito então da stamina. E isto é muito rápido, portanto estamos aqui com dois zombies só e já o coitado do Randall está completamente exausto. E pronto, e como vocês estão a ver, ainda bem que esta situação apareceu, porque se calhar a situação anterior dos dois zombies tinha dado a sensação que afinal era fácil matar os zombies, mas como estão a ver, não é nada fácil. Estou aqui em extremas dificuldades apenas contra dois zombies.
é realmente muito difícil. Depois com a stamina, portanto, com a energia em baixo, fica muito difícil, a jogabilidade fica lenta. Torna-se realmente muito difícil dar cabo deles. Passar por cima, dar aqui um jump. E... Ok. Exatamente. Então prosseguir. Vocês vão ver o tempo. É aquele tempo típico destes cenários, portanto, sempre a chover, e agora o Randall a queixar-se também. Tempo escuro, sempre a chover, tempo carregado. Lydia? No. I must be tired. My mind is wandering. Portanto, a Lydia deve ser então a mulher do Randall. Ele agora aqui a ter visões. Pensava que era ela. Diz que está. Que deve ser do cansaço. Vamos acreditar que sim. Ou se calhar já está maluquinho da cabeça. Não é fácil. Mas depois vamos tendo estes diários. Para também perceber o mundo à volta. Não vamos estar. Não os vamos estar a ler. O que eu estou aqui a fazer? Vai à bruta. Temos aqui que escapar. E ter que reagir rápido. A jogabilidade, que como eu também disse no primeiro episódio, é um dos pontos fracos apontados ao jogo pelos críticos. Portanto, muitas das vezes perra, principalmente neste tipo de situações, onde temos que reagir rápido e ela muitas das vezes não reage. E é um dos pontos negativos, um dos pontos negativos apontados ao jogo. Até agora não tenho tido problemas, apesar que em algumas situações noto claramente que as coisas não correm com a velocidade que deviam correr. Agora. Temos que saltar se calhar até aqui de cima. Normalmente. Espero não estar enganado. Eu não estou a ver passagem nenhuma. Eu. Exatamente. Ui. E agora? Eles, não podem, eles conseguem subir para aqui? Ele está a dizer para correr, até mesmo para correr. Siga. Exemplo daqueles que eu disse, então, onde temos que fugir claramente, não podemos ir à luta. Esta parte está realmente muito, muito bem feita. Portanto, um bocadinho de adrenalina aqui a morrer. Epá, morri muito, muito rápido. Não estava à espera de morrer assim tão rápido. Portanto, acho que tinha dois tracinhos de vida. Vamos lá tentar outra vez. Esta própria música para aumentar ainda mais a adrenalina. Ah, salta! Passa na neve. Já estou a pisar a linha e não posso. Estou a brincar. Vamos lá. Grand Forest Run. Okay. São muitos a estar à sola, anda lá. Agora estão lá dois à minha espera. Olha como é que eu me safo desta aqui. Ok. Salta. Ah. O que estás a fazer? Estás a apanhar couves, mano? Como é que estás a apanhar couves? Esta é a tal questão, aqui a sentir mais uma vez que... What? Ok.
vou ali uma banhada. Também serve assim. Portanto, ali senti um bocado para subir então aquele poste. Tinha que estar mesmo ali no sítio certo e esse tempo, como puderam ver, não, esse tempo muitas das vezes não temos. Estar ali a acertar mesmo ao detalhe onde é que temos que estar. Isso pode levar a alguma frustração. Sendo que na primeira parte foi claramente culpa minha que não reagi rápido, de forma suficientemente rápida para contra-atacar os dois zombies. Portanto, apenas aquele detalhe é que achei algo negativo, né, em termos de reação e de fluidez. Vamos lá continuar então. Temos aqui. Ok, vida, é sempre bom. Dá sempre jeito. I can hear something. Consegues ouvir alguma coisa? Não estou a ouvir nada. Passou isso chuva. Vamos devagarinho, se calhar, não. Vem com este estilo todo. Parece um gangster, olha, para isto. Com este cenário. What did they mean, keeping an eye on the survivors? Orders from who? Bom pessoal, vamos ficar por aqui pelo episódio de hoje. Eu, feito nabo, passei a introdução desta nova parte à frente e vamos ter então que recuperá-la no próximo episódio, onde vamos também explorar então e saber o que é que está aqui a acontecer nesta zona. Espero que tenham gostado e está bom por hoje.